Diz, qual melo você acha mais bonito? Primeiro MB2 Fenan. Segundo MB2 Nickelodeon. Terceiro MB2 Low Imbalance. Quarto MB2 D. Quinto MB é um Grand Gecko. Na zona leste de Polo do Grito e na semeada tipo Bagdá. No cenário de guerra eu vou de labirinto, de labirinto, de labirinto. Sexto MB é um Galaxy. L de Lacoste, sai da frente recalcado que o crocodilo te morde. Sai da frente recalcado que o crocodilo. Sétimo MB duas Supernova. Sai da frente recalcado que o crocodilo te morde. Faz o L, faz o L, faz o L. Oitavo MB2 Black Core. E por último MB2 Bio.